Meu nome é Carlos André da Silva Miller e estamos dando início aqui mais um módulo da especialização em gestão pública. O módulo com o qual nós vamos trabalhar é o módulo de gestão logística, o material desenvolvido pelo Rodrigo Alvarenga Rosa. Bem, eu sou o professor Carlos André e sou professor do Departamento de Administração da Universidade Federal de Rondônia, aqui em Porto Velho. Nesta disciplina, nós vamos tentar desenvolver competências para vocês lidarem com questões logísticas dentro de ambiente público. Nós vamos trabalhar com introdução à logística, quais são as ferramentas da logística, o que é planejamento logístico, o que é apoio operacional logístico. Vamos desenvolver como se faz esse planejamento, como que se realiza essa atividade de apoio. E a ideia que nós temos no final dessa disciplina é que vocês consigam aplicar diretamente na organização onde vocês trabalham os aspectos logísticos que nós vamos apresentar daqui para frente. Então, essa apresentação de agora, nós vamos fazer uma discussão sobre introdução dos aspectos gerais de logística. Vamos tentar aqui para a gente entender, mas o que é logística? Em que consiste, qual é esse conceito chamado logística? Bem, eu queria que vocês imaginassem uma organização pública qualquer. Vamos pensar aqui numa escola, numa indústria de asfalto, de prefeitura, num ponto de socorro. Todas elas têm três características básicas, três aspectos básicos a serem para que essas organizações públicas prestem serviços à população. No caso da escola, vamos pensar aqui em questões de merenda escolar, como diz no próprio texto da apostila que vocês estão trabalhando. A merenda escolar, para ela estar disponível às crianças, ela precisa de quê? Precisa de ter sido comprada, ter sido armazenada, ter sido preparada e disponibilizada. No momento que vocês veem uma escola fornecendo merenda escolar para as crianças, não se tem ideia das atividades logísticas que precedem a esse fornecimento e decisões e planejamento. Vejam, por exemplo, como comprar, de quem comprar, como transportar, onde armazenar, nas escolas ou num grande galpão? Essa é uma pergunta para ser respondida pela gestão logística. Mesma coisa para uma indústria de asfalto, onde precisa-se ter a matéria-prima para se fabricar o asfalto, para se fabricar o piche, para ter suficientemente asfalto para pavimentar as vias das cidades. Da mesma forma, o pronto-socorro de um pronto-socorro público, que precisa de esparadrapo, precisa de pinça, precisa de remédio, precisa de vários materiais para que a atividade seja prestada à população da melhor forma possível. E aí a gente então, fazendo esse preâmbulo inicial, nós podemos chegar ao grande dilema que as organizações, seja elas públicas, seja elas privadas, é responder com dilemas de fornecimento de produtos físicos, administrando o momento certo, o lugar certo e a forma de locomoção e acondicionamento desse material. Essa é uma preocupação que todas as organizações têm. E é o dilema básico do gestor de questões logísticas. Lembrando que, na verdade, dentro das organizações, há pessoas preocupadas com a questão logística, com os dilemas logísticos, mas não necessariamente elas são denominadas como gerentes logísticos. A cada região, a cada localidade, a cada setor, há uma forma diferente de denominar as pessoas que são preocupadas com armazenagem, transporte de materiais, que não necessariamente gestor logístico. Então, a gente pode chegar a uma definição do que é uma logística eficiente. Uma logística eficiente, ela coloca o produto certo, na quantidade certa, no lugar certo, no prazo certo,
na qualidade certa, com a documentação certa, ao custo certo, da melhor maneira, deslocando adequadamente, agregando valor ao produto. Tudo isso respeitando a integridade humana de empregados, fornecedores e clientes e a preservação do meio ambiente. Daí a gente tem uma definição bastante ampla do que seria uma logística eficiente, considerando inclusive aspectos sociais e aspectos ambientais que todo mundo tem que estar preocupado e as organizações públicas da mesma forma. Então, em termos de gestão, nós podemos chegar à definição de que gerenciamento da logística como a coordenação das diferentes atividades componentes da logística, tornando-as um conjunto harmonioso que visa obter os menores custos logísticos e que atendam o nível de serviço que o cliente contratou. Então, a gente chega aqui a dois termos-chave do que seria uma gestão adequada logística. Ela leva em consideração dois contrabalanceamentos. Primeiro, os custos logísticos, ou seja, os custos logísticos é quer se prestar o melhor serviço logístico possível ao menor custo ou a um custo adequado ao nível de serviço logístico que está se prestando. Ah, mas como é que funciona isso? Seria o caso, por exemplo, de um transporte aeroviário, quando se faz a necessidade de rapidamente um produto estar disponível, como, por exemplo, um transplante de pulmão, onde há necessidade urgente de se tirar de um hospital a outro o órgão para transplante. Ou então a necessidade de papel de uma organização pública qualquer, onde o transporte pode ser um pouco mais lento caso haja um estoque eficiente na organização. Pode ser um modal rodoviário. Então, esse balanceamento é o desafio da gestão logística, entre qual nível de serviço que está se pretendendo prestar e a qual custo adequado. Então, vamos tentar chegar aqui a uma definição de nível de serviço. O nível de serviço pode ser definido como sendo a qualidade na ótica do cliente. Pois bem, qualidade do nível logístico. Qualidade, ele se refere ao atendimento, um atendimento adequado na hora da prestação de serviço logístico, a confiabilidade da entrega no momento certo. Não é rapidez, é confiabilidade. Confiabilidade é que se contratou entrega em 3 meses, que se entrega em 3 meses. Se contratou rapidamente, que se entregue no período que foi definido. Ou integridade da carga, a carga que foi combinada se entrega sem nenhuma avaria. Isso são critérios que definem a qualidade do nível do serviço logístico. E isso tem que ser levado em consideração em organizações públicas, porque só com materiais recebidos com qualidade, a qualidade do serviço prestado à população é capaz de ser realizada. Nós podemos aqui dividir esse nível logístico em questões de momento e como ele pode ser medido. Momento, ele pode ser dividido em 3 partes: na pré-transação, na transação propriamente dita e na pós-transação. Na pré-transação, considera-se o momento da realização do pedido. O que se quer? Qual é a necessidade? Como que vai ser transportado? Como vai ser acondicionado? Todos os fatores antes da contratação ocorrem na pré-transação. Na transação é a prestação do serviço logístico propriamente dito. É a decisão e o acondicionamento, o transporte, a entrega. Então, é a realização daquilo que foi pré-transacionado. E nós temos a pós-transação, que é aqueles aspectos de avaliação posterior ao serviço prestado. Se o equipamento está adequado, se a merenda escolar foi apreciada pelos alunos,
se os equipamentos, os remédios foram recebidos dentro do prazo de validade. Então, isso são mensurações, medições posterior à transação. E tudo isso é levado em consideração. A pré, a transação e a pós-transação na definição deste nível de serviço logístico e da qualidade deste nível de serviço logístico contratado. E aí nós temos também a medição. A medição pode ser via custos, via valor e via desempenho. Via custos é quanto é que se custou, quanto é que se despendeu financeiramente para que esse serviço logístico ele tivesse ocorrido. Na questão de valor, via de regra, se utiliza indicadores financeiro-contábeis, indicadores de mensuração do valor daquele equipamento, daquele material estar disponível no momento certo, no lugar certo, na quantidade certa, para ser utilizado para uma prestação de serviço, mais utilizado para medição em organizações privadas do que propriamente em organizações públicas, organizações privadas com fins lucrativos. E na questão de desempenho, a desempenho é o tempo que se leva, o que eu chamo de lead time, é o tempo que se leva entre o processamento do pedido até a entrega ao cliente. Mais do que isso, não é simplesmente o tempo, mas o tempo estar de acordo com aquilo que se foi contratado em termos de nível de serviço. Então, é uma forma de mensuração, são alguns indicadores que está sendo apresentado para medir nível de serviço. Atividade logística, então, ela é dividida em planejamento e apoio operacional. O planejamento, ele diz respeito a aspectos estratégicos da gestão logística, na medida que o apoio operacional diz respeito, como o próprio nome diz, a aspectos táticos e operacionais de uma organização, considerando aqueles níveis hierárquicos das organizações que provavelmente vocês já viram anteriormente, sobre os níveis estratégico, de longo prazo, níveis táticos de médio prazo e níveis operacionais de curto prazo. No planejamento ou estratégico de longo prazo, nós temos três grandes atividades: a gestão de estoque, a gestão de transporte e a gestão de processamento de pedidos. Se planeja essa gestão e eles têm vínculos direto com o nível de serviço pretendido na hora da atividade logística. E se desdobra operacionalmente em atividades de compra, atividade de armazenagem, atividade de embalagem de proteção, atividade de manuseio de materiais, atividade de transporte e atividade de manutenção de informação. Vamos falar um pouquinho da atividade de planejamento, que tem aqui no nosso, na nossa lâmina o processamento de pedidos, transporte, administração de estoque e também localização, que não está vinculado diretamente a uma forma de gestão, porque a localização, uma vez definida a localização, é difícil de você mobilizar esses recursos de um local para outro. Quanto ao processamento do pedido, nós precisamos ter atenção a dois aspectos. Um, a infraestrutura, ou seja, o espaço disponível para processar pedidos, se é o local de recebimento, se é via web, se é via intranet, e um local de tratamento dos pedidos. Essa infraestrutura está relacionada à recepção desses pedidos, a forma como se dá esse recebimento, seja no seu espaço físico, seja um ambiente virtual, ou dois, o tratamento dos pedidos, ou seja, uma vez recebido o pedido externamente, é como que se dá o transcorrer interno deste pedido, desse processamento desse pedido, via bloquinho, via intranet, enfim, esse é o aspecto de processamento do pedido.
Há um outro aspecto, que é um aspecto também importante de transporte. Processou-se o pedido, tem também o aspecto do transporte. O transporte, ele relaciona-se à seleção de modal de transporte, ou seja, a forma ou via pela qual ele vai ser, esse transporte vai ser deslocado de um local para outro, diz respeito ao dimensionamento da frota, ou seja, quantos caminhões eu vou ter, se vai utilizar um trem, se o trem é próprio, se é alugado, se precisa de avião, se vai ser via correios, tudo isso são questões de tamanho de frota utilizada para as questões logísticas. E a rota, ou seja, rota refere-se a como que vai ser distribuído, como que vai ser entregue esse material contratado, esse material demandado para vários locais, por exemplo. Esse é um dilema de rota. Temos também a administração de estoque. A administração de estoque, ele lida basicamente com a política de estocagem, ou seja, quanto que eu vou ter de determinado material no meu estoque, por que aquele nível de material, rotatividade de estoque para que um equipamento não fique muito tempo guardado dentro do almoxarifado. E previsão de vendas. Previsão de vendas diz respeito a o quanto que se demanda de material, tipo papel, quanto se demanda de merenda escolar, quanto se demanda de esparadrapo, iodo. E também, como eu já disse anteriormente, a questão de localização. A questão de localização é uma decisão basicamente de longo prazo e que interfere nas demais, mas só que ele não está relacionado diretamente com o nível logístico de um pedido. Ele é uma decisão de longo prazo. Uma vez instalado, conforme já dissemos, é difícil de a gente encontrar, decidir uma mudança de local. E se decidir, é pensando sempre no longo prazo. Em relação à questão de apoio, nós temos a questão das compras, da armazenagem, manuseio de materiais, embalagem de proteção, manutenção da informação. Compras diz respeito a escolha de fornecedores. Há um aspecto singular na administração pública que é a exigência legal, que é a lei de licitações. A armazenagem, ou seja, como que se vai armazenar determinado material? Como se vai armazenar carne para merenda escolar? Como que vai se armazenar papel? Tudo isso é uma questão que diz respeito ao layout dos armazéns, a como que se distribui o produto. Integridade da carga diz respeito à armazenagem. Temos também o manuseio de materiais, ou seja, como é que que tipo de equipamento vai ser utilizado para manuseio, quais são as políticas de guarda desse material, diz respeito a manuseio de materiais. Temos também a embalagem de proteção, qual a decisão que se faz. Temos também a embalagem de proteção e também a questão da manutenção da informação, ou seja, os dados e informações referentes ao processo logístico. Quanto tempo que o material está em estoque, como a rotatividade do material em estoque, tudo isso são atividades que subsidiam a decisão de compra, a decisão de escolha de fornecedores, a decisão de uso desses materiais por parte da administração, por parte da organização. Bem, um fundamento importante que nós temos que ter conhecimento acerca da atividade logística é o tempo de ciclo do pedido, que é definido como o tempo medido a partir do momento em que o cliente faz a colocação do pedido até o momento que ele recebe esse pedido dentro das condições e qualidades solicitadas, ou seja, de acordo com o nível de serviço contratado. Então, o que nós podemos dizer é que esse tempo de ciclo do pedido, ele está diretamente relacionado ao nível de serviço logístico. E ele, de uma forma geral, ele mede a eficiência do processo logístico como um todo. Ou seja, esse tempo, ele é uma medida de eficiência de todo o processo logístico. Aqui nós podemos ver, por exemplo, o tempo de ciclo do pedido. Faz-se
o processamento desse pedido. Há uma manutenção de estoque, ou seja, verifica-se em termos de estoque, compra de matéria-prima, produzir produto em caso de indústria. Aí realiza o transporte e há a entrega deste produto que foi lá no início pedido pelo cliente. Então, o processo logístico é visto como sendo um conjunto de todos os integrantes e de todas as etapas que compõem a logística de algum produto e de alguma organização. Vejamos aqui nessa imagem que temos uma relação entre fornecedores, empresa, indústria ou órgão público. Essa relação ocorre para o atendimento aos clientes. Pois bem, e aí a gente pode dizer então, que esse processo logístico ele tem uma determinada interatividade cujo foco principal é a troca de informações. Ou seja, para se determinar o nível logístico adequado, o tempo de ciclo, aquilo que se combina entre fornecedor e cliente ou organização, ou seja, tudo aquilo que é definido em termos de fornecedor e organização, em especial as organizações públicas, é definido com base na existência de uma troca intensa de informações para que se defina, como que se haverá a administração de materiais e, dois, como ocorrerá a distribuição física, conforme essa figura que está sendo apresentada. Então, a gente vai tentar aprofundar um pouquinho aquilo que a gente quer chamar de distribuição física e distingui-la de administração de materiais, que, embora semelhantes, não são a mesma coisa. A administração de materiais é o conjunto de atividades que tem por objetivo planejar, executar e controlar os materiais adquiridos e usados por uma organização ou por um órgão público, com base nas especificações dos produtos a serem adquiridos. Ele diz respeito a como que eu vou manter meus estoques, diz respeito a como eu vou processar o pedido, como que eu realizaria as compras, diz respeito à programação do produto, diz respeito à embalagem de proteção, diz respeito à armazenagem, ao manuseio de materiais, à manutenção da informação e a transportes. Então, a gente pode chegar a uma conclusão de que a administração de materiais, ele é mais do que a locomoção. Ele é todas as atividades que facilitam a distribuição física, que é a nossa segunda definição. A distribuição física trata do processamento de pedidos, do transporte, da estocagem de produto acabado e da armazenagem dos produtos finais da organização, desde o instante que o pedido é colocado pelo cliente até o momento em que ele toma posse. Então, a gente vê que a distribuição física, ele lida com aspectos diretos de locomoção do equipamento. Então, a gente vê que a distribuição física, ela diz respeito à locomoção de materiais de um ponto até outro. Diz respeito ao serviço prestado ao cliente, diz respeito à previsão de demanda, diz respeito ao controle de estoques, ao processamento de pedidos, suporte aos serviços, à reposição de partes, administração de estoques, a seleção de locais e fábricas e armazéns, o empacotamento desse material, manuseio de bens de estoques, gerenciamento de rejeitos e sobras, inclusive a questão da logística reversa, que diz respeito, como diz esse último tópico, a como as embalagens podem ser reutilizadas, como pode ser feito o reuso de certos produtos, e isso está relacionado à distribuição física. E aí, quando a gente está falando então de administração de materiais e de distribuição física, precisamos ter entendimento de uma definição que é muito utilizada no meio logístico, que é canais de distribuição.
Canais de distribuição, ela corresponde a um conjunto de organizações que participam do fluxo de produtos, desde o fornecedor da indústria, passando pela própria indústria que produz até o cliente final. A gente tem aqui uma figura que pode nos mostrar bem. Olha só, nós temos o canal de distribuição 1, onde a fábrica ela atende direto ao cliente final. Temos também uma possibilidade onde a fábrica ela vende direto para uma loja de varejo. É muito comum isso em concessionárias, e a loja de varejo entrega o produto ou o serviço prestado com os produtos utilizados para o cliente. E temos também o canal de distribuição 3, onde tem o fabricante, esse fabricante passa para um atacadista, esse atacadista passa para uma loja de varejo e esse varejo passa para um cliente final. Muitas vezes, dependendo das circunstâncias, essa forma de distribuição ela é a mais adequada quando se tem muito material para ser distribuído e não pode ficar, por exemplo, na mão de um único varejista. Então, a gente chegou aqui no aspecto talvez um pouco mais quantitativo e vamos tentar fazer compreender aquilo que nós poderíamos chamar de equilíbrio de custos sob a ótica da logística. Nós estamos observando aqui um par ordenado onde temos na vertical o custo despendido e na horizontal a quantidade de estoques. A meta da atividade logística é ter o menor custo global, que é mostrado por essa curva superior no gráfico. Temos também mais duas outras curvas. Uma curva que é o custo, que é o custo de transporte, que ela é descendente em relação ao estoque. Ou seja, quanto menor o custo de transporte, quanto maior o estoque, menor será o custo de transporte. E isso é mais ou menos intuitivo. Se nós comprarmos muito, vai ter um estoque muito grande, menos vai se gastar por o custo de transporte. Agora, há um contrabalanceamento. Nós temos também um custo de estoque. O custo de estoque, ele é um custo fixo, um custo de armazenagem, um custo de um espaço, é um custo de oportunidade, onde se armazena todo esse material. Quanto maior o estoque, maior será o custo de armazenagem. Então, se nós deslocarmos da esquerda, para a direita, vemos que esse custo de estoque ele está aumentando. Temos também um custo ínfimo, um custo pequeno, praticamente desconsiderado no gráfico, que é o custo do processamento pedido, que está bem próximo da linha horizontal de quantidade de estoque. Pois bem, aí então nós entramos na questão do equilíbrio de custos na ótica logística. Nesse equilíbrio logístico, nós vamos considerar, vocês olhando aqui este gráfico, nós vamos considerar custos. Uma de processamento de pedido, que é bastante pequeno, ele está muito próximo da linha horizontal. Outra, que é o custo de estoque, que é um custo crescente em relação ao estoque. Ou seja, quanto maior o estoque, maior o custo de estocagem. E o terceiro custo é o custo de transporte, que ele é inversamente proporcional. Ou seja, quanto maior o estoque, menor o custo de transporte, o que é bastante, intuitivo, vez que quanto maior a estocagem, menor a necessidade de transporte. Então, a interação desses três custos, eles vão formar essa linha acima superior em U, que se chama chamado de custo global. O ponto do custo global mínimo é a formação de estoque ideal para as organizações. E tem como a gente calcular isso, e veremos posteriormente. Aí, então, nós chegamos à definição do planejamento da logística, que, de forma geral, busca a redução, sobretudo, a de custos variáveis, mantendo o mesmo nível de serviço logístico, como já dissemos.
ter o menor custo, considerando o nível de serviço, logístico adequado. Então, de uma forma geral, o planejamento logístico vai buscar lidar com a redução de custos, sobretudo a de custos variáveis, mantendo o mesmo nível de serviço logístico. Então, precisa se prestar bastante atenção naquilo que seria elevação do nível logístico de forma não tão necessária para organizações públicas. Por exemplo, transportar materiais de consumo em avião numa velocidade tremenda, quando não há necessidade da organização de ter aquele material com urgência. Isso é uma elevação do nível de serviço logístico inadequado para a organização. Agora, toda elevação de nível de serviço logístico na qual os custos permanecem constantes, talvez seja uma estratégia logística a ser considerada, uma vez que a população recebendo melhores níveis de atendimento e a mesmo custo, geralmente traz satisfação do usuário dos serviços públicos. Então, para elaborar um planejamento logístico, precisa dar atenção a 1. Nível de serviço ao cliente, como já falamos. 2. Demanda. A demanda significa quais são as características da demanda. Há demandas que são sazonais, ou seja, se demanda muito num período, se demanda menos em outros períodos. E a logística tem que se preocupar na disponibilidade de material, considerando essa sazonalidade. Considerando, por exemplo, irregularidade de demanda. Não se tem, certamente, quando se demanda muito ou quando se demanda pouco, determinado serviço. Então, portanto, há uma necessidade de gestão de estoques adequado para que o serviço não deixe de ser prestado. Característica do produto, dependendo do produto, se demanda mais ou se demanda menos. Se for um produto barato, pode-se comprar bastante. Por exemplo, clips. Opções de modais de transporte, já vamos falar sobre isso, mas se o modal vai ser rodoviário, se vai ser duto viário, se vai ser aquaviário, enfim, tudo isso está relacionado ao planejamento logístico e também à estabilidade político-econômica, ou seja, como que está a situação do país, determina sobremaneira a forma como a logística tem que ser feita. Se vocês imaginarem, alguns de vocês talvez tenham vivido tempo inflacionário, onde as compras deveriam ser realizadas imediatamente à disponibilidade do dinheiro, porque o dinheiro era corroído pela inflação e então precisava se formar muito estoque para o atendimento das necessidades da população. Então, esse planejamento logístico, como nós já dissemos anteriormente, ele vai relacionar-se com aspectos do planejamento estratégico, planejamento tático e planejamento operacional da organização. Lida-se principalmente com questões de localização, transporte e estoque. Basicamente, as discussões de localização, as discussões de transporte e as discussões de estoque, eles estão em todos os níveis da organização. Então, essa foi a nossa apresentação do primeiro módulo de gestão logística. Espero que vocês leiam todo o material, porque o que nós fizemos aqui foi apenas uma breve apresentação. Há muito mais questões e discussões que serão levantadas posteriormente na nossa plataforma. Falou então, gente. Até logo. Até a próxima.